voo até o Rio de Janeiro foi estimado em 35 minutos. Para seu conforto, as aeronaves da Avianca oferecem maior espaço em prateleiras de poltronas, apoios ajustáveis de cabeça para os pés e tomada de energia abaixo de seu assento. A Avianca em Revista é uma cortesia e está à sua disposição. A partir de agora, já poderão utilizar os equipamentos eletrônicos permitidos a bordo. O programa Amigo da Avianca Brasil cresceu. Agora são mais 50 parceiros para você acumular pontos ainda mais rápido e resgatar passagens para vários destinos. Cadastre-se gratuitamente e saiba mais em avianca.com.br/amigo. Aproveite. Senhoras e senhores, com muito orgulho, a Avianca Brasil recebeu seu primeiro Airbus 330 de passageiros, configurado em duas classes, business e econômica. A aeronave estreará as nossas operações internacionais para Miami, dia 23 de junho. Comemore este momento conosco e aproveite o conforto, o serviço e o atendimento da Avianca Brasil também nas suas viagens internacionais. Compre sua passagem em avianca.com.br ou consulte seu agente de viagens.